Oi, gente. Seguimos lendo o livro de Salmos, hoje a partir do capítulo 102, que diz assim: Senhor, ouve a minha oração e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina para mim os teus ouvidos no dia em que eu clamar. Ouve depressa. Porque os meus dias se consomem como fumo e os meus ossos ardem como lenha. O meu coração está ferido e seco como a erva, pelo que até me esqueço de comer o meu pão. Já os meus ossos se pegam à minha pele, em virtude do meu gemer doloroso. Sou semelhante ao pelicano no deserto. Sou como um mocho nas solidões. Velo e sou como pardal solitário no telhado. Os meus inimigos me afrontam todo dia. Os que contra mim se enfurecem me amaldiçoam, pois tenho comido cinzas como pão e misturado com lágrimas a minha bebida, por causa da tua ira e da tua indignação. Pois tu me levantastes e me arremessastes. Os meus dias são como a sombra que declina, e como a erva me vou secando. Mas tu, Senhor, permanecerás para sempre, e a tua memória de geração em geração. Tu te levantarás e terás piedade de Sião, pois o tempo de compadeceres dela, o tempo determinado já chegou, porque os teus servos têm prazer nas suas pedras e se compadecem do seu pó. Então as nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a tua glória. Quando o Senhor edificar a Sião e na sua glória se manifestar e atender a oração do desamparado e não desprezar a sua oração. Isto se escreverá para a geração futura, e o povo que se criar louvará o Senhor, porquanto olhará desde o alto do seu santuário, desde os céus, o Senhor observou a terra, para ouvir o gemido dos presos, para soltar os sentenciados à morte, a fim de que seja anunciado o nome do Senhor em Sião, e o seu louvor em Jerusalém, quando os povos todos os congregarem e os reinos para servirem ao Senhor. Abateu a minha força no caminho, abreviou-se os meus dias. Dizia eu, Deus meu, não me leves no meio dos meus dias, tu cujos anos alcançam todas as gerações. Desde as antiguidades fundaste a terra, e os céus são obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles, como um vestido, envelhecerão, como roupa, os mudarás e ficarão mudados. Mas tu és o mesmo, e os teus anos nunca terão fim. Os filhos dos teus servos continuarão, e a sua descendência ficará firmada perante ti. 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. É Ele quem perdoa todas as tuas iniquidades e sara as tuas enfermidades. Quem redime a sua vida de perdição e te coroa de benignidade e de misericórdia. Quem enche a tua boca de bens, de sortes que a tua mocidade se renova como a águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez notórios seus caminhos a Moisés e a seus filhos, aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não repreendas perpetuamente, nem para sempre conservará sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois quanto o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Quanto está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Como o Pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se do que somos, pó. Porque o homem são seus dias como a erva, como a flor do campo, assim floresce, pois passado por ela o vento logo se vai, e o seu lugar não o conhece mais. Mas a misericórdia do Senhor é eternidade, e há eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos de Israel, sobre aqueles que guardam seu conserto, e sobre os que lembram dos seus mandamentos para os cumprirem. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu caminho e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, anjos seus, magníficos em poder, que cumpris as suas ordens, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, vós ministros, os seus que executais o seu beneplácito.
Bendizei ao Senhor todas as obras e todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. 104. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, tu és magnificentíssimo, estás vestido de glória e de majestade. Ele cobre-se de luz como de um vestido, estende os céus como uma cortina, põe nas águas as vigamentos das suas câmeras, faz das nuvens o seu carro, anda sobre as asas do vento, faz dos ventos seus mensageiros, dos seus ministros um fogo abrasador. Lançou os fundamentos da terra, para que não vacile em tempo algum. Tu a cobristes com abismo, como um vestido. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram a voz do trovão. Se apressaram. Sobre os montes descem os vales, até o lugar para elas que para elas fundastes. Limite lhes traçastes, que não ultrapassarão, para que não torne mais a cobrir a terra. Tu que nos vales fazes arrebentar nascentes, que correm entre os montes. Dão de beber a todos os animais do campo. Os jumentos monteses matam com ele a sua sede. Junto delas habitam as aves dos céus, cantando entre os ramos. Ele rega os montes desde as suas câmaras, a terra farta-se do fruto das suas obras. Faz crescer a erva para os animais e a verdura para o serviço do homem, para que tire da terra o alimento. E o vinho que alegra o coração do homem, e o azeite que faz reluzir o seu rosto, e o pão que fortalece o seu coração. Satisfazem-se as árvores do Senhor, os cedros do Líbano, que ele plantou, onde as aves se aninham. Quanto à cegonha, a sua casa é nas faias. Os altos montes são um refúgio para as cabras monteses e as rochas para os coelhos. Designou a lua para as estações, o sol o seu ocaso. Ordenas a escuridão e fazes noite no dia. Saem todos os dias da selva, todos os animais da selva. Os leãozinhos bramam pela presa e de Deus buscam o seu sustento. Nasce o sol e logo se recolhe e se deitam nos seus covis. Então sai o homem para a sua lida e para o seu trabalho até a tarde. Ó Senhor, quão variadas são as tuas obras, todas as coisas fizeste com sabedoria. Cheia está a terra das tuas riquezas. Tal é este vasto e poderoso mar, onde se movem seres inumeráveis, animais pequenos e grandes. Ali passam os navios e o Leviatã que formaste para nele folgar. Todos esperam de ti que lhes deis o seu sustento em tempo oportuno, dando-lhe tu. Eles o recolhem, abres a tua mão e enche-se de bens. Escondes o teu rosto e ficam perturbados. Se lhes tiras a respiração, morrem e voltam a seu pó. Envias o teu espírito e são criados, assim renovas a face da terra. A glória do Senhor seja para sempre. Alegre-se o Senhor em suas obras. Olhando ele para a terra, ela treme, tocando nos montes, logo fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver, cantarei louvores ao meu Deus enquanto existir. A minha maldição a seu respeito será suave. Eu me alegrarei no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores e os ímpios, não sejam mais. Bendize a minha alma ao Senhor. Louvai ao Senhor. Salmo 105. Louvai ao Senhor e invocai o seu nome, fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos, falai a todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração daqueles que buscam o Senhor. Buscai o Senhor é a sua força, buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, descendência de Abraão, servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus, e os seus juízos estão em toda a terra. Lembra-se perpetuamente do seu concerto, da palavra que mandou até milhares de gerações, do concerto que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque, a qual ele confirmou a Jacó por estatuto, e a Israel por concerto eterno, dizendo: A ti darei a terra de Canaã, por limite da vossa herança. Quando eram ainda poucos homens assim, muito poucos e estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação e de um reino para o outro. Não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu reis, dizendo: Não toques nos meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, fez mirrar toda a planta do pão, mandou perante eles um varão, que foi vendido por escravo, José, cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros, até o tempo em que chegou a sua palavra. A palavra do Senhor o provou. Mandou o rei e o fez soltar, o dominador dos povos e o soltou. Pelo Senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda.
para o seu gosto sujeitar os seus príncipes, instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cão. E ele multiplicou sobretudo o seu povo e o fez mais poderoso do que o seu inimigo. Mudou o coração deles para que aborrecessem o seu povo, para que tratassem astutamente os seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. Fizeram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Cão. Mandou as trevas que o escurecessem, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue, e assim fez morrer os peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele, e viram enxames de mosca e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele, e viram gafanhotos e pulgões e quantidades inumeráveis, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram todo o fruto dos seus campos. Feriu também a todo o primogênito das suas terras, as primícias de todas as suas forças, mas eles os fez sair com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só enfermo. O Egito alegrou-se quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para alumiar a noite. Oraram e ele foi vir com Donizes e saciou com pão do céu. Abriu a penha e dela brotaram águas, que correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria, os seus escolhidos com regozijo, e deu-lhes as terras das nações, e herdaram os trabalhos dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor.